que falar com o Sakura e falar assim: eu esqueci, vamos ver todos os finais, porque eu esqueci de gravar o 2. Aí esse aqui vem todos, qualquer um. Eu vou dar pra vocês.
peraí. Eu acho que mais um farmar. Esse vídeo vai ficar grande. Mais um susto. Quando dois. Te mordeu, te mordeu. Ai, ai, ai. Gol do 3. Faltou alguém pra mim. Ah, não, eu vi. Eu sou tão chato e não ato mais.
vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Porque não dá mais, pessoal. Vai ficar muito longo e eu não quero isso. Então, valeu, galera. Um tchau pra vocês e um bye.